presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro Francisco Falcão, a vice-presidente Laurita Vaz e o ministro Gurgel de Faria ofereceram um almoço em homenagem ao comandante do Exército Brasileiro, general Vilas Boas. 11 generais do Exército estiveram presentes ao evento. O ministro Francisco Falcão aproveitou para reforçar a necessidade de unir esforços para contribuir com uma justiça mais rápida e transparente no Brasil. Registro a imensa satisfação em poder recebê-los neste Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania, que tem envidado esforços para dar sua contribuição ao nosso país, procurando cada vez mais prestar uma justiça célere e transparente, do qual todos nós possamos nos orgulhar de dizer que a ela pertencemos.